a todo o povo que esteve presente. Um troféu, na verdade, é para vocês que chegaram cedo com a sua família. Muito importante. A paz, um momento da representatividade, muito bacana também. Mas o momento da paz foi espetacular. O espírito da paz foi derramado aqui nesse lugar. Deus abençoe vocês, viu? Um abraço. Aí, ó.